Eu acho. もういいって。気にすんな。敵はどんなやつなんだ？やつは孫悟空と名乗りました。何？孫悟空。ほら。黒い服をまとったそいつを、俺たちは悟空ブラックと呼んでいました。悟空ブラック。地球に現れたその日、俺たちに向けてこう言ったんです。これから正義のために地球人を全滅させると。それから1年戦ってきましたが、もうほとんど nunca vi falar de tonalizado. Como assim? É tonalizante. 俺がこの時代に来る直前に。Acho que é tonalizante. そう。未来の私からのノートにこう書いてあるわ。あんた、この俺に未来のカカロットを倒せと言うんだな。カカロット。オラのそっくりさん倒すんだ。タンクス、ちょっとだけ手汗だ。ブラックっちゅうやつの強さの基準を知っておきてえかんな。わかりました。ポテトポタート。Não. Tu é chato com linguagem, vão ser chatos com linguagem com você. Para entender a força desse impostor, Goku luta contra Trunks para sentir todos os poderes do seu adversário. Os dois vão a outro lugar para começar a luta, no entanto, um visitante inesperado aparece. A minha ro... いきなりスーパーサイヤ人2か。É, Goku, já parou pra pensar que as pessoas têm que usar o poder máximo delas logo de cara, ao invés de ficar normal? Sugoi! Sasuga Goku-san da. Nara, ore no hou mo max. Ah! Mipi! Eu vou contra ele agora, né? É isso? Black. Trunks. Como é que é? Eu não sei. Eu não acho que é assim que funciona, não. Não me lembro de ser assim que funciona, mas tudo bem.孫悟空対孫悟空か。面白いことになったね。いや、入れ直さねえと。Esse é um golpe bem pai, viu? Vamos lá. Ele atingiu o objeto. Antes dele cair. Ah, ele desviou. Aham, ele desviou. Porque sim. Porque sim, beleza. Beleza pra caramba. Ah. Ainda quero aprender a fazer isso. Ah, não. É um poder especial, né? Eu acho que é isso. Até tu cair. Ah, mas agora ele desvia. Divirta-se, eu vou fazer o que eu preciso, tá? Tu vai se distrair. Ah, tá. Agora eu vou virar as pessoas. Tá bom. Valeu.
Aí eu... Otário. Eu vou terminar. Fala sério. Levanta, levanta, levanta. Ah! Vou lavar a louça e organizar a casa. Ah, quem diria? Ah, bugou. Eu não sei onde é que o cara tá. Onde é que ele tá? Ah, espero que não pegue. Não era pra eu dar grab. Custei a achar o cara? É, roupa, louça, tá. Tudo bem. Itens adicionados à loja. Ganhei XP de jogador. Tirar um pouco da remoção de fundo para não ficar cobrando tanto. A distorção do espaço-tempo do qual Goku Black emergiu o engole de volta, levando para o mundo do futuro. O Izo Bentor de Bills percebe que Goku está usando Black, está usando o anel de tempo do Kaioshin. Também informa Goku que existe um ser no universo 10 com o mesmo ki do Goku Black e eles então viajam juntos para encontrar esse ser. Ao chegar no local, encontra um sábio chamado Zamasu, que está destinado a se tornar um Kaioshin. Ele realmente tem o mesmo ki de Goku Black. No entanto, é o primeiro encontro dos Zamasu com Goku e ele desconhece os anéis do tempo que podem superar as limitações do tempo e espaço. Convida os Zamasu para lutar e testemunhar sua verdadeira força. Não tem um negócio, beleza. O sentido selvagem é OP pra caramba. Lancei. O problema é que ele tá aqui na beirada. Ah.
Não é assim também não, tô começando a pegar. Kanjidaka. Ele repeliu? Quase. Ah, bosta. Que faz? Um cubinho. Toma. Toma ali uma bica bem no meio da... Anta, Kaiou-sama ni shicha tsuie na. Mata, tatakou ze. Tem 300 Goku diferentes dentro do jogo. Todos com proficiência. Ah, não. うちに秘めた冷たい精神と、その現れである、あの木。ザマスがブラックであるという我々の疑いを十分に今のうちに破壊しておくべきなのかもしれんな。かもしれんな。ん？俺にはちっとも悪い奴には見えなかったけどな。お前はお人よしすぎるんだよ。 Zamasu racista. Embora Goku, Bills e Whis encontram Zamasu e confirmam que é parecido de Black, eles não conseguem provar que Zamasu é Goku Black. Na Terra, Bulma e os outros trabalham duro para consertar a máquina do tempo quando chega uma mensagem do temido Zeno pedindo para visitá-lo. Goku vai ao local com Kaioshin e os outros, no entanto. Zen-O-sama の機嫌を損ねるだけで世界も僕もお前も全てが消されるんだぞ。忘れるな。もう一つ、ウィス。海王神に万が一のことがないようくれぐれも頼むぞ。Goku fica surpreso ao sentir a preocupação nas palavras de Bills, mas entra com Whis, Bills e Kaioshin. Whis logo diz ao Goku que se um Kaioshin morrer, o destruidor do universo, Bills, também morre. Bills entra em pânico com as palavras de Whis, mas não há tempo para confortá-lo. Goku e Whis usam a habilidade do Kaioshin para chegar ao palácio. Eles são recebidos pelo Supremo Sacerdote que os leva a Zeno. Enquanto caminham, Whis avisa que nem mesmo ele é páreo para ao Supremo Sacerdote. Os, konnichiwa. Ela viu? Konnichiwa. Ano, né? Boku, né? O tomodachi ga hoshikatta no. Kimi no koto kiniichatta kara. Esse bicho é muito creepy, velho. Alegria sem limites, que isso, parceiro? Ora,
ちょっと待っててくれねえか。じゃあそれが終わったら遊んでくれる？プリッツィー、うん、なんだったらオラよかもっといい友達になれそうなやつ連れてきてやるぞ。ほんと？じゃあ約束。約束。Quem que ele levaria de amigo? Mata, né, Goku? Como prova de amizade sincera entre os dois, Enou dá a Goku um botão para invocá-lo a qualquer momento. O cara é amigo, ele é best do criador dos universos. E ele não tá nem aí pra isso. E eu perdi uma parte da... Desculpa aí. O auge da beleza através de mim que... nem eu entendi. Policiado por Goku, Goku Black evolui para Super Saiyajin Rosé e continua sua trajetória. Apesar do Super Saiyajin Blue Vegeta ter o Ki de um deus, ele acaba derrotado nas mãos do Super Saiyajin Rosé. Rosé, desculpa. Tem que fazer, Rosé. Trunks, Vegeta, eu te amo. Bacana. Me deixar carregar não foi uma boa escolha. Eu espero que acerte, porque senão vou chatear. Ah, bom. Acho bom. Enquanto ele tá caído, dá pra eu atingir o negócio de novo. Ainda vai sobrar pra você, parceiro. Shine! Ah! Cacete! Não é assim, não. Mas aí vai ficar complicado pra mim, velho. Eu não sei se eu aguento os dois. Um pelo de alguma coisa no meu olho. Toma. Nani?
Fica no chão, enquanto isso eu carrego. Isso aí. Ótimo. もうすぐ私が望む世界が実現しようとしている。私が望む正義の世界が、その正義の世界に人間は必要ないのです。 Eu espero que eu não erre. Ele teleportou. Não sei pra onde, mas ele tepou. Acertou ainda. Graças. Opa. Ah, qual é? Que fita é essa? Apareceu o Trunks só pra... Só pra finalizar. Cala a boca. Caguei pra você. Caguei pra você. お前たちの勝手な価値観で人間を侮辱するな。ファイナルフラッシュ。ダマスをやったんか。なんだと。なんだと。ありえない。この私にふさわしい最高の体。 Ah, é, tem um negócio lá esquisito que ele faz, né? Vegeta usa sua força para resgatar Goku e os outros, que conseguem voltar ao seu mundo. O Kaioshin se encontra com Goku e seus amigos e conta que Zamasu está à procura dele e das super esferas do dragão. Ao ouvir isso, Whis especula que Zamasu do futuro criará o Goku Black com as super esferas do dragão e se tornará imortal. Levará um ano para que a super esfera do dragão possa ser usada de novo. Será que Zamasu usou o anel do tempo do Kaioshin para fazer isso? Zamasu, sendo apenas o aprendiz, não possui um anel do tempo. No entanto, ele pode roubar do Kaioshin do Universo 10. Se esse é o plano dele, a vida do Kaioshin está em perigo. E os outros decidem ir imediatamente para o Universo 10. Ao chegar no local, encontra o Zamasu prestes a assassinar Kaioshin. Usando o poder de Hakai, Bills dizima Zamasu. Bills informa quando um deus mata outro deus, ocorre inevitavelmente uma distorção dos fatos do tempo. Confiando em suas palavras, eles viajam para o futuro para ver qual foi o resultado. E agora eles enfrentam Zamasu e Goku Black mais uma vez. O que é bem estranho, né? Mas tá bom. Super Dragon Ball Fujimin-nate. Nisemono? Chigau na. Kore wa honmono no Son Goku. Omae honnin no karada da. Daga kokoro wa kono ore. Za ore ga Super Dragon Ball ni kaketa hitotsu me no negai ni yotte kisama to ore no karada wa irekaerareta no da. Omae ga Zamasu da tchu nara ザマスの顔した。お前たちの世界から見れば、私はこの世界のザマス。気がつかないか、孫悟空。この俺こそ神の身でありながら、惨めにも人間の前に打ち負かされた。かでも、お前はビルス様が破壊したはずだ。 Ora,
そして我々が叶えた願いを覆されることがないよう、スーパードラゴンボールはすべて破壊した。スーパードラゴンボール、すでにボール。さらにこの巨人な肉体を持って全宇宙の神々を殺した。よって今この世界で絶対的な力を持つのは私と私。 É, ainda tem um detalhe. Racista. Se é racistinha. Mas os Estados Cosmos. Aí você acaba com todas as outras espécies viventes. Detalhe que você tá lutando contra Saiyajins, eles não são humanos. Embora pareçam muito humanos. Opa, pulei um diálogo. Viu? Saiyajins, não humanos. Enfim. É uma luta, né? É uma luta. Ok. Não me interrompa. Ué? Então, ele pode ficar atacando o tempo todo? E ficar teleportando essa palhaçada toda? Como é que é isso? Só ele consegue fazer os negócios, né? Dá licença. Agora eu te quebro na porrada. Levanta. Levanta. Levanta que eu quero te quebrar na porrada de novo. Ele ainda desviou. Não sei muito bem como não, mas ele desviou. Eu não sei, diabo, troço de merda! Não funciona. Não funciona, não.
Ah, que inferno! Nossa, não tem mais saco pra esse jogo, mano. É uma tal de ficar teleportando e conseguir sempre contra-atacar, sempre fazer tudo. Tá chovendo pra caramba lá fora. Nossa, eu tô perdendo a paciência com esse jogo, sem brincadeira. Momentos que ele me tira o saco. O Goku e os outros não são para Goku Black e Zamasu e acabam sofrendo graves ferimentos. Graças à ajuda de Trunks, que ganha o tempo, eles conseguem retornar a máquina do tempo. Com isso, os dois serão derrotados. Goku e seus amigos são encurralados, mas Piccolo acha que Mestre Kame pode ajudar. Após aprender uma fuba, Goku recebe um recipiente com mais camas e se dirige diretamente para onde Trunks e os outros estão. Imediatamente ele encontra Goku Black e Zamasu, que destrói a máquina do tempo diante de seus olhos. これでもう帰ることはできない。この世界がお前たちの墓場になるということだ。笑わせるな。 俺たちが帰れないということはここがお前たちの墓場になるということ。棺桶も用意してある。少々小さいが我慢しろ。愚かな神々がお前たちに知恵を与えた。おいカカロット、壺はどうした？一気にタイムマシンの中だ。 Genial. Mas uma fuba seria muito útil nessa situação. Se bem que eu acho que ele foi mal fubado e ele quebrou o bagulho. Com certeza. Tá bom. Vai começar uma batalha de novo. Ele carrega mais rápido. Todos. O problema é que não tem uma sequência exata pra seguir pra combar nesse troço. Juro pra você que talvez seja mais fácil jogar isso aqui no controle. Porque no computador, ficar apertando EQ e ver que não funciona é muito frustrante. Muito frustrante. Vocês não têm ideia. Espero que funcione. Funciona. Isso aqui vai forçar a troca, né? Vai. Beleza. Ah, acabou a minha energia. Ah!
Não era bem isso que eu tinha pensado, não, mas dane-se. Tá funcionando? Não. Espero que eu tenha um golpe nada a perder e acerte. Tá bom. Entendi o que que eu tava... Tá, agora usar mais funge. Deu. Segura. Franks, Bulma, Tacho. Beleza, vamos seguir desse jeito. Malucão da Jamaica! Ah, eu não sabia que o Atlético não tava pra perto dele, não. Isso não foi bom. Não joguei com o Vegeta ainda não, mas... Espero que eu consiga usar as coisas. Eu tô no full power. Boa sorte pra você. Ah, ele não tem golpe especial? Bosta! Chile! Ah, ele fica descontroladão, né? Lembro disso. Como o outro momento é protagonizado pelo Trunks, isso aqui deve ser só capitulado, né? Provavelmente. Oi? Eles derrotam os Zamasu Kun. Bulma chega onde Goku, Vegeta e Trunks estão, mostra cansaço, finalmente eles conseguiram. Enfim, o futuro de Trunks e seus amigos finalmente terá paz. Não, quase nunca. Esse futuro dele é muito bizarro.